Fala aí galera, beleza? Tranquilidade total, tamo aqui de volta para mais um vídeo. Dessa vez, galera, trazendo a gameplay do mod aqui pro canal de Brad, né? Membro dos Stars de Resident Evil 3, né? A gente tá aqui pra fazer uma vingança. Nemesis contra Brad. Brad a vingança, ok? Lembrando, eu utilizei um trainee para jogar com ele na campanha da Ilha, ok? E mais uma coisa aí, eu queria fazer um agradecimento aí, pessoal da Mundo Mods Resident Evil. Foi lá nesse site que eu consegui esse mod, certo? Eu vou estar deixando os créditos aí ao vídeo, a Mundo Mods Resident Evil, ok? Então vamos lá, simbora ao confronto. Lembrando, o Brad, ele não substitui pelo Leon, é pelo Argent Rank. Então a gente só vai ter um tipo de arma aí pra gente acabar com o Ferrudo. Só a metralhadora, né? Eu espero que seja fácil, cara. Não tô muito a fim de enfrentar coisa difícil hoje. Ai, droga. Vem, sua feira. Agora ele vai ficar violento. Vamos lá, Brad. Não vai me acertar. Ô louco, atrás da parede, caralho. Cuidado que se ele dá um golpe final, eu não conseguir defender, eu vou morrer. Errou. Filha da mãe, vamos sair daqui. Ah não. Droga, nem tem como fugir, cara. Errou. De queimar, Nemesis. Não acontece nada, velho. Ele é com blindados. Desce, desce. Filha da puta! Desceu! Vai, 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 vai! Aqui ele não consegue acertar a gente. Vem, Nemesis! Vem que dessa vez. Vai ser a doce vingança. Filha. Errou. Bugar ele. Ai, droga. Bicho maligno, velho. Droga. Vai
morrer. Bicho ruim de morrer. Vai morrer, Nemesis. Droga. Não vai dar tempo. Maldito. Vai morrer. Morreu, lazarento. Usando quase toda a minha figura aqui. Droga. Stars. Filha da mãe, brindado. Caraca, tá difícil. Só com a metralhadora, velho. Maldito. Morre praga. Stars. Toma. Até que enfim. A vingança. E é isso aí, pessoal. Até a próxima. Quem gostou, deixa o like, comentário. Créditos a Mundo
Mundo Mods Resident Evil. E em breve o link na descrição para download. Falou, fui galera, até a próxima.